menor isto é a inovadora cadeira alta da Cybex, dos 15 meses aos 6 anos, no sentido da marcha, com airbag incorporado na almofada de segurança frontal. Para a instalação no automóvel, deve verificar, através dos indicadores visuais e sonoros do painel central, se colocou corretamente a base ISOFIX incorporada e a perna de apoio. O painel central mostra o estado dos conectores ISOFIX, da perna de apoio, da almofada de segurança e da bateria da cadeira. O encosto de cabeça é ajustável, acompanhando o crescimento da criança. A almofada de segurança e o sistema de arnês intuitivo proporcionam segurança à criança durante as viagens de automóvel. Com apenas um clique, consegue apertar o cinto que passa pela almofada e ajustar à criança, sem necessidade de utilizar o cinto de segurança do carro. Escondido na almofada, em caso de colisão, a tecnologia revolucionária da airbag oferece uma proteção incomparável mais rápido que um piscar de olhos. Protege a cabeça, o pescoço e o corpo da criança, travando assim a projeção do mesmo para a frente. A criança pode descansar reclinando a cadeira em três posições possíveis. O sistema de impactos laterais ajuda a reduzir as forças associadas, em caso de acidente, até 20%. Os protetores abrem automaticamente antes da instalação, sem qualquer necessidade de ajuste. Ao viajar no sentido da marcha, os pais podem comunicar com a criança sem obstáculos, mantendo sempre o contacto visual. As crianças têm espaço suficiente para mover as pernas em todas as etapas de utilização da cadeira auto. Dos 76 aos 115 cm ou 21 kg, a Noris T é confortável para uma utilização duradoura em segurança. A Noris T, segurança sem compromisso. Um novo caminho para o futuro.